Olha que bênção, que maravilha, está chovendo. Hoje é dia 27 de setembro, 7 horas da manhã. A chuvinha está caindo, mansa, tranquila, aqui no centro de Rondonópolis. A água está correndo na calçada. Obrigado, Senhor. Envia mais chuvas para a nossa Rondonópolis, Senhor. Sara a nossa terra, sara nosso ar. Limpa, Senhor. Renova as plantas. Traz o frescor. Ó Deus bendito. Louvado seja o nome do Senhor.